tarde, ou bom dia, ou boa noite, a hora que você estiver assistindo o vídeo. Desculpa o som, tá? Porque dia de chuva, umidade, pega o microfone e fica ruim, tá? Não tem jeito. Bom, galera, reteste da Ferrari 308 GTB. Colocando seu motor V8 2.9, seus 30 kg de torque, seus 255 cavalos à pista. Seu câmbio manual de 5 marchas, seu motor central e sua tração traseira. Bom, galera, ela tá aqui porque a Dino virou a frente dela. Então, quando essa foi prejudicada por torção dinâmica. Então, assim como o Corvette, o Skyline GTR 1973, vai ter teste. Tem um cara que não foi prejudicado por torção dinâmica, vai ser um tiratema, tá? Se não, aí, se não melhora o tempo, aí vamos ter que botar asterisco, tá? Não é esse cara aqui. Já adianto pra vocês. Lógico, vai ter primeiro os caras da transição 1.51, que vai vir um atrás do outro, tá? Então, um deles acho que não vai ter uma volta rápida, um deles vai estar que é mais leve, enfim. Vocês sabem. Bom, nossa. Bom, galera, vocês têm dúvida? Ela se recuperou? Tem boas notícias? Sim, tem excelentes notícias. Bom, vamos ver a ação. Peso, câmbio de alimentação. Terceira, peso, 1.090 kg. Se melhor, vamos simular. Eu grito, a fumaça largada. Sobre o café, no V8. Dá pra dizer que devorou. Até pelo baixo peso. Terceira, quarta. Aproveitando os boxes. Velocidade armada. Velocidade de massa de 266 km/h. Quinta marcha. Uma excelente marca. Sem dúvida, o máximo de avanço. 266 km/h. Quarta. Terceira, simulacro. Este cena, né? Aqui até que era. O fora da FIVA. Discussão apenas. Até que não foi. Maravilha. Aproveitando a rota de. Maravilha. Aproveitando a rota dos boxes. 0 a 100. Quarta marcha. 5.9 segundos. É uma excelente marca. Sem dúvida. Quinta. Marca. Segunda marcha. Deixei o card ali pra vocês.